diante de uma geração que está acabando de estar tanto com os trabalhos da pensamento de facilidades. Esse é o tal do meu computador, a esse ponto, até ter um livro que já se adaptou a esse tipo de vida, tendo que comprar verduras e legumes cortadinhos, por exemplo, pães, para ir à tarde, que é um momento de quantidade de pães. Que já vai estar aqui.